Até poderia ser apresentado assim, 7 dias da semana, mas as coisas seguem as 7 notas musicais. Chega aí, planeta! We'll be right back.
Obrigada, meus amores. Que saudade que eu tava de vir aqui no planeta. Salve, salve a todos e todas vocês. Que honra estar aqui hoje. Essa é minha nova turnê Matriz. E ano passado a gente lançou alguns sons novos. Eu tô vindo com um disco novo em abril. E tem dois sons que a gente lançou no passado. Um deles eu vou tocar aqui agora. Eu queria pedir a ajuda de vocês para participarem junto com a gente de um momento muito especial. Vamos junto? Tudo e nada.
vejo sonhando e isso dá medo. Perdido num mundo que não dá pra entrar. Você está saindo da minha vida e parece que vai demorar. Se não souber voltar, ao menos mande notícia. Cê acha que eu sou louca, mas tudo vai se encaixar. Você tá sempre indo e vindo, tudo bem. Dessa vez eu já vesti minha armadura. E mesmo que nada funcione, eu estarei de pé, de queixo erguido. Depois você me vê vermelha e acha graça. Mas eu não ficaria bem na sua estante. Segundo, antes que isso aqui vire uma tragédia. Balanço devagar, como quando
você me embala, o ritmo rola fácil. Parece que foi ensaiado. E eu acho que eu gosto mesmo de você. Bem do jeito que você é. Eu vou equalizar você numa frequência que só a gente sabe. Eu te transformei nessa canção pra poder te gravar em mim. Adoro essa sua cara de som e o timbre da sua voz. Você já tinha o meu manual de instruções, porque você decifra os meus sonhos. Porque você sabe o que eu gosto e porque quando você me abraça o mundo gira de obrigada. Quando essa turnê começou a pintar no ano passado, eu tinha pensado em fazer coisas, experimentar coisas no palco que a gente nunca tinha experimentado antes. E uma dessas coisas foi querer experimentar um pouco a gênese dessas canções. Como é que a gente, como é que alguém com um violão e três acordes consegue se expressar? O quanto a gente precisa para se expressar além da nossa própria voz? E essa turnê tem a ver com isso. E eu queria convidar todos vocês para o meu quartinho em Salvador, onde essas músicas foram feitas. Pode chegar, fica à vontade. Rodinha de violão é o seguinte. Tá rolando um mate aqui. Bem-vindos à Matriz. Um violão, três acordes e muita vontade de se expressar. Thank you.
não tem tentador de vidro que atire a primeira pedra. Não tem tentador de vidro que atire a primeira pedra. E não tem tentador de vidro que atire a primeira pedra. E não tem tentador de vidro, primeira pedra. Andei por tantas ruas e lugares, passei observando quase tudo. Mudei, mundo gira no segundo. A série Músicas para Cantar Juntos nas Rodinhas de Violão. Chega junto aí. Você é da Bahia, né? Toca Raul, toca Raul, toca Raul. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Eu prefiro ser sobre tudo. Tão fácil chegar a um objetivo num instante. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião falada sobre tudo. O quê? Amor, eu sou a
casa. Eu vou te dizer agora tudo o que eu disse antes, porque eu prefiro ser. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha, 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 velha opinião sobre tudo. Do que ter a velha opinião sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter. Aquela velha opinião morfada sobre tudo. Tudo se encaixa. A primeira vez que eu escutei uma fita cassete na lanchonete do meu pai em Porto Seguro era uma fita coletânea de Raul Seixas. Eu devia ter uns 10 anos de idade e eu pensei: caramba, é possível fazer rock com letra em português. Nessa matriz a gente passeia por várias coisas e vários momentos da minha estrada e da minha estrada junto com esses caras aqui. Nesse momento, particularmente, meu projeto paralelo com Martim Agridoce, Dançando. Eu sei que lá no fundo há tanta beleza no mundo. Eu só queria enxergar as tardes de domingo, o dia me sorrindo. Eu só queria enxergar. Coisa pra tomar o peito em fogo, algo pra justificar uma vida morna. O mundo acaba hoje, eu estarei dançando. O mundo acaba hoje, eu estarei dançando. O mundo acaba hoje, eu estarei dançando com vocês. Hoje eu estarei dançando. O mundo acaba hoje, eu estarei dançando. O mundo acaba hoje, eu estarei dançando com você. Aquela esquina, a graça das meninas. Eu só queria enxergar. Por isso eu me entrego ao imediatismo cego. Acredita no depois, prefiro agora.
Valeu! E aí? Tudo certo com vocês aí? Estão a fim de cantar junto com a gente? Então chega mais. Aquela foi de longe a mais cruel.
demais, muito emocionante. Obrigada, gente. Nessa nova tour e no ano passado, dessas novas experiências de futuro que conversam com o passado da gente, teve um som que eu gravei com duas meninas que eu adoro. Tássia Reis e Emily Barreto, senhoras e senhores. Chega aí, chega aí. Senhoras e senhores, muito barulho para Tássia Reis e Emily Barreto. Nosso bonde vai fazer um som assim, ó. Então, existe outro lado do estrago que é feito quando que é vendido como eu era a parte da cura ou da doença. Just fire. How to burn? Fire. How to burn? É da minha natureza ser equilibrista, mas essa corda anda bamba demais. A trilha abria facão, carne, osso e coração. Mas dela passou a visão e me disse: minha filha, escute seu olhar. Oh,
muito amor por vocês. Muito obrigada. E aí, estão a fim de ficar pra gente fazer mais um som? Fica aí, fica aqui com a gente. Senhoras e senhores, estamos quase chegando ao final. Eu não vou ainda me despedir de vocês, mas eu vou me lembrar com muita saudade de tantas apresentações aqui no palco do Planeta, e todas elas foram memoráveis para mim. De volta, eu acho que a primeira vez foi 2005, pode ser? 2004? Ó, tem gente com mais memória do que eu. De volta a 2004, de volta ao começo. Estamos no futuro, reverenciando o passado. Disco novo vem com um monte de coisa nova, mas a gente se lembra sempre disso aqui. Minha jangada vai sair pro mar. Vou trabalhar, meu bem querer. Se Deus quiser, quando eu voltar do mar, um peixe bom eu vou trazer. Meus companheiros também vão voltar. A Deus do céu, vamos agradecer. I've had
sempre uma honra poder ter vocês comigo. Obrigada. E agora, senhoras e senhores, para nos despedirmos de verdade, eu queria agradecer a cada um de vocês, a cada uma de vocês que veio aqui hoje. Muitíssimo obrigada por nos receberem aqui. A gente está muito feliz. Que a gente se veja em breve. Fiquem em paz. Aproveitem o resto dessa noite linda que vem pela frente. Divirtam-se. Amem. Façam tudo de bom. Que sejam felizes essa noite. Muitíssimo obrigada. Logo mais amanhã já vem. Serpente e devora a cauda.
bênção. Obrigada. Boa noite. Valeu, planeta. Valeu todo mundo que está curtindo aí no Multishow.